aeroporto, né? É. Imagina. Milagre que você falou? Não, você já ia falando? Eu olhei pra face dela toda. Isso. Eu falei, ai, gente, a Ana desistiu. É, pra vir, nem pra voltar. Aí que eu lembrei que ela fez extensão. Então, valeu, galera. Só assim pra eu estar tá desse jeito. A galera tinha que fez extensão, mas a galera. Agora, Ju não. Ju não. Não, a Ju é uma pessoa que tá sempre bonita no aeroporto. Então, assim. A gente só aceita, tudo bem, beleza? Oi, gente! Iniciando mais um vlog aqui no canal da Oi, Ju. Você já deu oi, né, mais cedo aqui nessas introduções. Mas enfim, gente, já estamos aqui no quarto do hotel, chegamos. Como vocês viram, estamos no Rio de Janeiro para mais um encontrinho da sala online com o time de 2018. E aí, a gente acabou de chegar aqui no quarto. E aí, estamos no hotel Pestana e, gente, sério, tem vista pra praia, já mostro pra vocês. Vou mostrar aqui o quarto. Aqui, ó, aqui temos o banheiro que eu preciso mostrar pra vocês porque ele é todo de mármore, achei muito bonito. E aí tem essa janelinha aqui que quando eu estiver aqui, a Ju vai conseguir me ver, ó, que lindeza, cadê você? Oi! Aí, tá bom o banheiro, normalzinho, ela é muito bonita, olha aqui, que lindo. Agora, ajuda deitado. Gente, esse quarto é muito aconchegante, achei muito gostoso. Olha só, aí tem um espelhão aqui, tem essa parte aqui, TV, nossas baguncinhas já estão por aqui. E olhem essa vista, pena que tá à noite, vocês não vão conseguir ver, mas amanhã de manhã eu mostro pra vocês. Ali, ó, é o mar. Ah, que legal. Agora vamos esperar o jantar, dormir, descansar e preparar pra amanhã. Já estamos prontas, indo tomar café. Finalmente, café da manhã. E aí, oi, gente. Tá curiosa pra saber o que vai rolar, gente, nesse encontrinho? Eu tô muito curiosa e tô ansiosa pra ver todo mundo do time, né? Eu também, pra conhecer o time novo. Que a gente... pessoas novas. Sim, a gente também não tá sabendo de nada que vai ter, né? Sempre surpresa, né? Sempre surpresa, como sempre. Vem cá, dá um oi. Oi, gente. Oi, Soninha, gostosinha. Nossa, nossa maquiagem tá parecida, olha. Tá, ó, quem dera, tá na mesma né? vibe. A maquiagem é super básica. A minha também, por isso que eu fiz uma make dessa aqui, Mores. Ah, mas a sua tá mais top, olha só. Não, no vídeo, amiga, mas olha. Eu tô com a espinha toda lascada aqui de fora. Mas a gente passa um reboco aí, a gente passa tudo. Deem oi pro meu vlog, lindas. A gente tava aqui tomando café, todo mundo. Já começou? Já começou. A gente vai fazer um vlog, aí eu peguei e tô esperando aqui, já tá até pronto. Já tá tudo pronto aqui. Lindas de longo. Saudade? É verdade. Acho que mais. Sim, mais. Ai, tô muito feliz. E aí, como tá as suas expectativas pra esse ano? Gente, eu tô muito animada. Ai, eu tô muito feliz, tô muito ansiosa. Eu também. Sabe o que é louco? Esse é o nosso primeiro encontro. Mas no nosso encontro pro final do ano, a Alicia vai estar junto. É verdade, né? Aí vai estar tipo um carrinho dela aqui. É verdade. Dá oi, Fê! Aí, galera. Daqui um tempo vai aparecer ela no carrinho. É verdade. Vai ser legal. Vai ser legal. Gente, tivemos uma dinâmica agora há pouco de ficar desenhando uma outra. Aí vocês pensam como foi engraçado. Eu nem filmei pra vocês. Hã? Sim, não, assim, da Ju, gente. Desenharam um negócio assim e a gente ficou sem entender. Era só tipo um feijãozinho. Aí era uma jujuba. Assim, foi desse naipe a brincadeira aqui, só pra vocês entenderem. Mas foi super legal e agora já tá quase na hora do almoço. A gente só tá aqui se ajeitando. E aí, já vamos.
tava no time. Da oi, Dani. Oi, gente. Tô muito feliz de participar do time. Ai, também. Tá animada pra 2018? 2018. Vamos com tudo. Vamos com tudo. Vai ser mara. Vou deixar o canal dela aí pra vocês também. A gente subiu aqui no último andar, na área da piscina, pra fazer umas fotos. Deixa eu mostrar esse cenário pra vocês. Olhem quem está aqui, gente, fazendo foto. Opa, peraí que eu quase derrubei a mesa. Calma, gente, está tudo bem. Disfarça, pronto. Isso, olhem quem está aqui. Oi. Paulo e Stefania. Gente, olha que linda. Eu fiquei super feliz quando eu soube que você ia entrar pro time. Descacheada. Ó, sempre peguei dica dessa menina aqui. Dessa menina ali atrás, mostra a menina ali atrás. A Ju, cadê? É. Agora eu tô colocando em prática. Pois é, não, e vocês sabem, o pessoal aqui do canal sabe que eu sou super sua fã, então eu tô super feliz de estar aqui com ela. Gente, olha que fofa a camisetinha que a gente ganhou. Pra vocês, já prendi o cabelo pra ficar mais confortável, mas o dia hoje eu não consegui filmar muito pra vocês porque a gente ficou mais assim lá numa sala, tal, então teve muita reunião, a gente teve muita ideia, todo mundo junto. É realmente um início de ano mesmo, assim, planejando esse ano de 2018 que vai ser mara, eu tô super empolgada, então assim, não tinha muito o que filmar e tal, é porque eu acho que é mais legal quando os vlogs são mais descontraídos, né, que a gente pode mostrar os bastidores de tudo pra vocês. Aí agora a gente veio aqui pro quarto descansar um pouco, depois de vários bate-papos, várias conversas à tarde, e aí estamos aguardando a hora do jantar. Gente, deixa eu mostrar a praia aqui pra vocês. Que assim, quem é as cariocas, tô falando não, mas a praia nem tá cheia. Mas eu tô pensando, tipo assim, meu Deus, é uma segunda-feira e pra mim tá bombando essa praia aqui. Esse povo numa segunda-feira, não é, Ju? É. Nossa. Tipo assim, ah, vou fazer minha caminhada da semana. Pois é. Na praia, assim, que eu achei mais isso aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. E vocês acham que a foto pronta é tudo, né? É mara, nossa, que lindo, mas olha só o sufoco. Deus me livre. As pessoas aqui, a Mona, coitada, tá cansadinha. Ela só fica deitadinha. Eu tô aqui, gente, não, cama. Mona, mas ontem você teve estágio, como é? Foi. Eu tava no hospital o dia todo. Aí cheguei em casa, arrumei mala, tomei banho, lavei cabelo. Eu não sei nem como ela tá com fiz unha. Aí meia-noite vim pra o aeroporto. Meu 3 da manhã peguei o avião. Meu Deus, Mona Guerreira. Dá o Mona. Mas tamo aí na atividade. Nossa, Mona Guerreira. E vocês aí? Eu tô com sono. É. Postando foto no Instagram, fim do dia, é isso que rola. 3:50. Nem deu moral pro meu vlog. Vou estragar os vlogs dos outros. Agora é a hora do jantar. Estamos aqui com o mesmo look, a gente só deu uma revigorada, né? Coloquei um brinquinho de argola, a Ju... Não, a Ju arrasou, colocou um batom vermelho, uma sandália mara. A gente, eu não sei se eu mostrei pra vocês, mas o nosso look tá na mesma vibe. Se tivesse combinado, não teria dado tão certo. Só faltou a Mona. Só faltou a Mona. A Mona também tá com vestido longo, que super combina com o nosso. Que 2018 seja maravilhoso para todos nós e que seja um sucesso. Gente,
Vamos receber uma caixa que não podemos abrir. Não pode abrir, hein? Tô de olho. Ai, eu tô nervosa. Ano, a gente resolveu convidar vocês para uma experiência. Vocês podem não aceitar. Pelo amor de Deus, Camila! Vocês podem não aceitar. A gente, de coração, espera que vocês aceitem esse nosso convite. E eu não vou falar onde é. Agora vocês podem abrir. Ah! Conversando sobre o acontecimento e aí a gente se emocionou. A Van já tá que chora ali, essa menina. Gente, eu não sei nem o que falar. Sério, eu postei a foto no Instagram, mas preciso dizer no vlog também, né? A gente tá muito, muito, muito feliz, muito feliz. Grata. Nossa, sem palavras. É demais. Que experiência, né? Acho que, nossa, todo mundo tá assim, ó. A gente tá meio lenta, tá, né? Tá todo mundo meio lenta, hein? Meio pensando assim, os looks, as fotos. Bom dia, gente! Mais um dia por aqui. Hoje é terça-feira. Já estamos prontas. Eu nem mostrei pra vocês a gente se arrumando, porque a gente acordou e já foi arrumar tudo. Mas hoje eu fiz a mesma make que ontem, só que eu quis colocar um batom colorido. Estou de batom rosa. Vem cá, Ju. Ai, gente, eu amei o look da Ju. Olha só que coisa mais fofa. O meu é esse vestidinho com uma camisa jeans amarrada. Mas enfim, gente, o dia hoje vai ter agora na parte da manhã reuniões, bate-papos e tal. Vou tentar mostrar pra vocês. E à tarde vai ter tipo uma sessão de fotos do time e tal. E aí, agora nós vamos tomar café, porque ninguém é de ferro, estamos com fome. Ai, que fome. Agora sim. Amiga, treina aí o seu inglês pra ir pra Disney, como é? I don't remember my look. E você, Carol, já tá com o inglês pronto? Maravilhosa. Ah, não, mas você parece gringa. Ela parece gringa, então ela disfarça. Quando eu quiser alguma coisa, eu faço assim, ó. Gringa. Alguém já brincou de eu nunca aqui? Eu nunca. Oi! Gente, olha que demais! Vieram ver a gente aqui no hotel! A gente tá muito famosa! Porque não adianta nada você ter um público focado em classe C e D, que é muito bom. Gente, tô aqui com a Jô, seguidora. Ela é muito linda!
que você trabalha aqui? Como é? Trabalho aqui no hotel, aqui no Business Center. Ai, que legal. Gente, minha nona, gente, gente, o coração dela tá disparado. Que fofo. Ai, obrigada. Você é muito fofa. Você é muito fofa, gente. Você quer uma fofa. Gente, acabamos de almoçar. Na parte, assim, antes do almoço, a gente teve um bate-papo aqui, uma reunião. Felipe Neto estava aqui e conversamos muito sobre empreendedorismo, sobre YouTube. E eu confesso que eu me surpreendi, de verdade. Eu consegui pegar várias dicas, consegui aprender muita coisa. E eu acho que esse encontrinho, assim, de início de ano vai ser realmente uma motivação pra 2018. Eu tô saindo daqui cheia de ideias, cheia de, sabe, realmente motivação com o canal. E agora vamos ter uma sessão de fotos. E eu quero tirar foto com as meninas também pra postar no Instagram. Inclusive, dá só uma olhada nessas fotos que eu postei aqui no Instagram. Esse monte de foto linda, então corre lá, me segue no Instagram, que eu sempre mostro um pouquinho dos bastidores, sabe? Um pouquinho do que tá rolando aqui, eu tento mostrar lá no Stories também. Ih, tô de crespa. O que, que você tá achando desse encontrinho? Mano, tá muito bom. Muito. Muitas surpresas. Muitas surpresas. Ah, você já contou tudo pra mim. Já contei tudo. Não, eu tô... Você não tá muito motivada pra 2018? Assim, eu tô... Nossa! Aí os papos, né? Tipo, a forma como a gente tá olhando pras coisas, tem visões diferentes, né? Pra é verdade. Pra... Ah, enfim. Vai ter muita coisa boa. Né? Vai. Do ano. Aguardem que esse time vai estar muito bem preparado, gente. Momento da sessão de fotos. Vandressa já tá ali nos seus carões. Uou. Você tá achando? Quais suas expectativas pra 2018? Eu sei de uma coisa, eu quero zerar os parques da Disney. E eu acredito, porque do jeito que você é, foi lá no Insano, foi em tudo lá no Beach Park. Quero é passear. Coitada de mim, coitada, coitada de mim. Gente, agora é a vez da Aninha arrasar aqui no shooting. Olha como ela é maravilhosa. Linda demais. Nosso fotógrafo Ed Sheeran. De crespa, né, gente? Ela vai humilhar todo mundo, a pessoa modelo, sabe? Linda demais. Gente, então foi esse vlog aqui no canal. É, tentei mostrar pra vocês um pouquinho dos bastidores de como foi esse primeiro encontrinho de 2018 dessa online. Gente, esse ano promete, o time está... Meu Deus! Desmaiado. E é isso, gente. Se vocês gostam de vlog, clique muito aqui em gostei, se inscrevam aqui no canal. E é isso, o elevador chegou, tchau. Beijo, tchau. Gente. Obrigada por tudo. Eu não sei vocês, mas por aqui tem umas loucas maravilhosas esperando aqui. Gente, gente, explica, vocês estão aqui na frente desse hotel desde que horas? Estou aqui desde 7 horas da manhã, eu acordei 4 pra casa. Vocês são tudo doida. Manda beijo aqui pro pessoal. Manda beijo aqui.